Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao canal. Espero que esse vídeo seja bastante útil para você que está enfrentando alguns probleminhas com o seu celular J7. De repente você pode ter esquecido a sua senha e de repente você decidiu formatar o celular usando aquele método tradicional pelos botões. E aí você se depara com aquele probleminha de você colocar a sua conta e você não consegue pôr conta nenhuma. E ele fica pedindo a conta que estava. Ele inclusive até dá uma mensagem aqui dizendo que foi feita uma tentativa não autorizada de redefinir seu aparelho para as configurações de fábrica. Então nós vamos aqui seguir alguns procedimentos, alguns passos e nós vamos conseguir remover a antiga conta do Google, tá bom? Para isso é necessário que você tenha internet no seu aparelho. Tanto faz se você tem internet no seu chip ou se você tem internet através do Wi-Fi. Então, muito bem, a primeira coisa que nós devemos fazer é conectar o dispositivo, o celular J7, numa rede Wi-Fi, porque nós vamos precisar acessar a internet. No caso, eu vou colocar aqui a minha senha. Senha colocada, vamos ver se ele vai se conectar. Beleza, conectou. Agora, a primeira coisa que nós vamos precisar fazer aqui é ativar o TalkBack. E para ativar o TalkBack, é necessário que nós pressionemos três vezes a tecla Home. Bem rápido. Um, dois, três. Aí. Ativamos o TalkBack. Eu vou abaixar aqui o volume para isso não incomodar, porque a mulherzinha fica falando e acaba sendo irritante. Agora, nós vamos aguardar que apareça uma tela que é o tutorial do TalkBack. Assim que essa tela aparecer, aqui vai perguntar se nós permitimos que o Google verifique regularmente a atividade do dispositivo. Aqui você pode recusar, tá? Muito bem, depois que nós saímos daquela tela, agora vamos mudar aqui, clicar em voltar. Aí nós voltamos. Agora nós vamos digitar um L na tela do celular. Depois que nós digitarmos a tela, nós vamos aqui em configurações do TalkBack. Então nós vamos dar um clique e depois dar mais dois cliques para poder acessar essa função. Depois que nós conseguimos acessar aqui as configurações do TalkBack, nós já podemos desligar o TalkBack. Para isso, ou nós digitamos um L ou pressionamos três vezes a tecla Home. Prontinho. Nós desativamos o TalkBack. Agora nós vamos lá embaixo e nós vamos aqui em ajuda e feedback. Nós vamos clicar aqui. Depois que nós clicarmos em ajuda e feedback, nós vamos procurar aqui, ó, pesquisar. Vamos digitar aqui download. Depois que nós digitarmos download, vai aparecer aqui a primeira opção, ó, Get Started with Voice. Aí você vai clicar aqui nessa opção. Aí apareceu essa tela aqui. Quando aparecer essa tela, você vai clicar aqui, ó, no Play. Depois que a tela mudar, você vai clicar aqui nesse nome aqui em cima, ó. Você vai clicar aqui. Ele vai acessar YouTube. Aqui você pode clicar em Mais Tarde. Aqui a gente pode minimizar o vídeo, tá? A gente não vai precisar assistir o vídeo. Deixa eu jogar ele de canto aqui. Agora nós vamos clicar aqui, ó, nesses três pontinhos aqui no canto, e nós vamos clicar em configurações. Clicando em configurações, nós vamos clicar em sobre. Depois que nós entrarmos em sobre, nós vamos clicar aqui em termos de serviço do YouTube. Você vai clicar aqui, ele vai perguntar em qual navegador você quer abrir. Eu vou escolher o Google Chrome, vocês podem fazer o mesmo aí, tá bom? Aqui você pode aceitar e continuar. Aqui você pode clicar em não, obrigado. Agora, aqui em cima na barra de endereços, vocês vão digitar google.com, já é o suficiente. Aí vocês vão para a página inicial do Google. Muito bem. Agora que nós estamos aqui,
nós vamos digitar o seguinte, nós vamos digitar ger.com. Ó, aí ele vai aparecer aqui embaixo já algumas opções. Nós vamos escolher a segunda, ger.com.google6.0. Vamos clicar aqui. Isso assumindo que o seu dispositivo esteja equipado com Android 6.01, tá? Se de repente for a versão diferente do seu Android, daí você vai escolher o ger.com.google referente à versão do Android que está instalado no seu dispositivo. Então, muito bem. Então, aqui apareceu a primeira opção de download aqui em cima. Google Account Manager. Então, nós vamos clicar aqui. E vamos aguardar o site abrir. Aí o site abriu. Vamos esperar carregar o site. Depois que ele carregou, nós vamos procurar aqui uma opção de download. Deixa eu ver onde que está aqui. Aqui, ó, Download APK. Nós vamos clicar aqui no Download APK. Vamos aguardar um minutinho. Olha lá, o Chrome precisa de armazenamento para fazer o download de arquivos. Aí você coloca atualizar permissões e permitir que o Chrome baixe arquivos. Ele vai perguntar se você quer realmente baixar o arquivo, que ele pode danificar o dispositivo. Isso aqui não é mentira. É só você dar OK aqui. Aí ele vai baixar o arquivo. Aí você vai clicar em abrir. Aí, depois que ele abriu, você vai clicar aqui. Ele vai dizer que essa ação foi bloqueada e nós temos que ativar a instalação de aplicativos e fontes desconhecidas. Então nós vamos clicar em configurações. Aqui nós vamos ativar a instalação de aplicativos de fonte desconhecida. Você pode desligar essa opção, porque nós vamos depois instalar um outro aplicativo, e clicar em OK. Está perguntando se você quer deseja realmente instalar, você instala e aguarda o término da instalação. Pronto, depois que ele instalou, você pode voltar aqui novamente, voltar mais uma vez, e aqui na barra de endereço, nós vamos de novo no Google. Isso. Depois que nós voltarmos no Google, nós vamos digitar o seguinte: Quick Shortcut Maker. Esse aplicativo aqui, ó. Click Shortcut Maker, APK. Vocês vão clicar nele. E a primeira opção que aparecer, essa que vocês estão observando aí, vocês vão clicar nela. Aí você vai clicar aqui, depois que abrir na página do Up to Down, vocês vão clicar aqui na versão mais recente. Depois vocês vão clicar aqui em Download. Opa! Download. E vão aguardar. Olha lá, está perguntando se você quer realmente baixar. Você confirma, dá OK. E aguardo o download do arquivo. Depois que o arquivo for aberto, clique em abrir. Aí ele vai estar aqui em cima, ó. Quick Shortcut Maker. Você vai clicar aqui nesse arquivo. Vai instalar e vai aguardar o término da instalação. Depois você vai clicar em abrir. Depois que abrir, você vai se deparar com essa tela aqui, desse aplicativo. Você vai digitar o seguinte aqui, ó. Clica aqui, digite palavras-chave, digita ger. Opa. Ger, vamos ver se vai aparecer aqui já. Gerente. Aqui, ó, você digita gerê e vai descendo aqui para baixo. Aqui, ó, gerente de contas do Google. Aí você vai clicar aqui. Depois que você clicar, ele vai descer vários gerentes de conta do Google. Então, depois desse símbolo aqui para cima, você vai escolher o primeiro. Opa! Cadê? Aqui, ó. Você vai escolher. Deixa eu só confirmar aqui direitinho. Ó, a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta opção. Digite o e-mail e a senha. Note que a quarta também tem a mesma informação, mas você vai escolher a quinta opção, tá? Digite o e-mail e a senha. Você vai clicar aqui. Logo em seguida, você vai clicar aqui em tentar. Depois que nós chegamos aqui, você já ficou até animado, tenho certeza que sim.
Você vai clicar aqui nesses três pontinhos e escolher login no navegador. Você clica em OK. Agora você vai digitar uma conta que você tenha, a conta do seu Gmail. Eu vou tirar um pouquinho o celular aqui da frente, que eu não quero que vocês vejam os meus dados. Meus dados, vou clicar aqui em concluído. Ele vai fazer login. Depois que ele fazer login, ele vai voltar para aquele aplicativo novamente. Aí você vai voltando, você pode voltar. Vai voltando, volta, volta tudo. Aqui você vai concordar com os termos de licença do Google, tal, concorda direitinho. Olha lá, sua primeira conta está pronta para uso, conta adicionada. Agora você segue com os processos de configurações normalmente. Pode ser que seu celular demore um pouco aqui nessa tela aqui, tá? Aguardando só um segundo, mas na verdade é uma eternidade, então você espera um minutinho. Prontinho, aqui nós já temos algumas configurações para serem feitas. Eu vou aqui clicando em próximo, só para a gente avançar com o vídeo. Prontinho, pessoal, aparelho desbloqueado. Se você colocou uma conta do Google que você sabe que você vai utilizar, não é preciso fazer mais nada, apenas você configura o celular da maneira como você quer e tudo certo. Agora, se você colocou uma conta do Google que você não pretende deixar nesse aparelho, você vai aqui em aplicativos, depois vai aqui em configurações, depois você procura aqui fazer backup e redefinir. E aqui você clica em restaurar padrão de fábrica. Aqui vocês estão observando que ele vai remover todas as contas, todos os dados do dispositivo, tá? Isso se você não quiser manter essa conta que você colocou no seu dispositivo. Então esse é o vídeo que eu queria trazer para vocês. Eu espero que vocês tenham do fundo do coração gostado do vídeo. Espero que ele tenha sido útil para você. Então, por isso, por favor, não se esqueça de deixar aí o seu like, se inscrever no canal, ativar as notificações do sininho. Eu tenho certeza que com isso todos nós vamos sair ganhando. Você vai poder estar ajudando o canal com o seu like, tá? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo e até o próximo.